Oi, pessoal, eu sou Magda Maia, profissional da área de sustentabilidade já tem um bom tempo e também escritora, parceira aqui da Editora Dinâmica. E hoje eu estou aqui para apresentar a vocês o nosso lançamento, que é a coleção de educação ecológica, que vai auxiliar os pais e os professores no processo de ecoalfabetização das crianças. O que seria isso, né? Para a gente tornar o mundo mais sustentável, a gente precisa começar a ecoeducar as pessoas desde cedo. E aí, quando a gente fala sobre essa ecoeducação, a gente tem que pensar não só na questão didática, o conteúdo em si. E aí eu vou apresentar cada livro para você entender. Por exemplo, o ABC Animal, a gente fala sobre os sentimentos, criando um processo de empatia das crianças com cada um dos animais que são apresentados aqui. E logo na sequência vem o ABC Planetário. Aqui a gente trabalhou os sentimentos e aqui a gente trabalha os sentidos, numa jornada pelo planeta Terra. E, finalmente, o ABC Ecológico, onde a gente vai começar a entender que a ecologia é mais do que natureza. É sobre a gente respeitar a vida como um todo, respeitar os ambientes em que a gente vive, respeitar as pessoas. E aí, para fechar, tem também, claro, o livro do professor, onde tem várias atividades para auxiliar o professor a ter criatividade, para, na hora da sala de aula, poder inventar muitas atividades e estimular essa criança a se tornar um futuro adulto sustentável. Bom, então eu quero agradecer essa oportunidade de parceria. É bem importante isso no processo de construção da sustentabilidade. E lembrar para vocês acompanharem sempre as redes sociais da Editora Dinâmica, porque eles estão sempre com lançamentos bem interessantes. E tem muito mais sustentabilidade por vir. Oferecimento da Editora Dinâmica. Nosso combustível é a educação.